Então, nessa ação penal 504, 55, 75, 84, depoimento do senhor senador da República Álvaro Fernandes Dias. Senhor senador, mais uma vez agradeço a presença de Vossa Excelência para esse ato. Sei que Vossa Excelência é uma pessoa ocupada. Vamos então começar desde logo esse depoimento de Vossa Excelência. Vossa Excelência foi arrolada como testemunha nesse processo. Na condição de testemunha, Vossa Excelência tem um compromisso com a Justiça em dizer a verdade e responder as perguntas que lhe forem feitas, certo? Sim, sua palavra é verdade. Eu vou advertir Vossa Excelência, apenas porque assim dispõe o nosso Código de Processo Penal, que se Vossa Excelência faltar com a verdade, fica sujeito a um processo criminal, certo? Ok. E dito isso, eu vou passar aqui diretamente à defesa do senhor Ildefonso Colares, que arrolou Vossa Excelência como testemunha. O doutor está presente aí em Brasília e tem as perguntas, então, doutor. Bom dia, senador. Bom dia. O senhor foi senador pelo PSDB em 2009? Sim, eu tenho PSDG. Na qualidade de senador, o senhor participou da CPI que investigou eventuais irregularidades na Petrobras? Não só participei, como fui o primeiro signatário do requerimento propondo a CPI. A iniciativa foi, portanto, de minha autoria. Certo. Um dos motivos da sua oitiva aqui é porque ao final dos trabalhos, o senhor, junto com outros três senadores, subscreveu algumas representações apresentadas ao Ministério Público. Está correta essa afirmação? Sim, eu protocolei pessoalmente 18 representações em 2009, relativamente aos principais desvios ocorridos na Petrobras, solicitando ao Ministério Público o aprofundamento das investigações, já que a CPI foi insuficiente, uma vez que ela foi totalmente dominada pelo governo, naquilo que nós chamamos de abafa CPI. Foi impossível aprofundar as investigações. Por isso, nós apresentamos um relatório paralelo, em que apontamos os principais casos de corrupção, no nosso entendimento, e solicitamos ao Ministério Público o aprofundamento das investigações. Foram 18 representações, sendo que elas foram transferidas ao Foro do Rio de Janeiro pelo Procurador-Geral da República, à época, Dr. Roberto Gurgel. E depois, ainda finalizada a CPI, em 2012, eu pessoalmente, em meu nome próprio, fui ao Procurador-Geral da República e protocolei a 19ª representação, dia 22 de dezembro de 2012, em relação à negociata da Petrobras com a Pasadena. E em fevereiro de 2013, o inquérito foi instaurado pelo Ministério Público. Obrigado, senhor senador. Em relação às representações de 2009, eu as li e eu percebi que elas possuem um claro formato jurídico, estão bem documentadas. O senhor teve, inclusive, assessoria jurídica para elaborá-las? No trabalho de CPI, eu sempre tive uma boa assessoria, não só nesta CPI, e nós adotamos essa prática do relatório paralelo em razão do governo ter aprendido dominar as CPIs. Não foi só em relação à CPI da Petrobras, foi, por exemplo, em relação à CPI Cachoeira, quando apresentei um relatório denso, paralelo, sinalizando os atos de corrupção que nós visualizamos. E esse relatório paralelo foi importante para a Receita Federal e também para a Polícia Federal no prosseguimento de investigações que culminaram com algumas prisões. Certo, certo. Em relação às representações e à CPI de 2009, o senhor se lembra se entre objetos estava a questão de refinarias? Sim, a refinaria Abreu e Lima, a refinaria Getúlio Vargas, em Araucária, no Paraná. Eu lembro especificamente dessas duas refinarias. Obrigado. Analisando as datas das representações, eu pude perceber que elas são anteriores ao relatório final. Então, o senhor pressentiu essa necessidade de investigar e aprofundar as investigações em relação ao tema, foi isso? Em determinado momento, quando os nossos requerimentos eram rejeitados, e mesmo quando aprovados, não
tinham como consequência resultados, já que mesmo alguns aprovados eram engavetados e não haveria e não ocorria a providência, nós adotamos então a estratégia do relatório paralelo, passamos a trabalhar paralelamente à CPI. A CPI foi concluída, ela foi até o final, apresentou o relatório que nós chamamos de relatório chapa branca, e nós apresentamos o nosso próprio relatório na forma de representações, portanto, de forma mais pragmática, ao Ministério Público Federal, certo, onde incluímos estas 18 representações inicialmente. Obrigado. E nesse movimento paralelo, desvinculado aos procedimentos da CPI, o senhor se lembra se o senador Agrippino Maia teve uma participação importante? Se não me falha a memória, ele era suplente, agora estou tentando recordar, mas também líder dos democratas, e tinha uma participação na CPI, de quando em vez ele aparecia, não sempre. E nas representações, o senhor se lembra porque ele assinou as representações, então eu gostaria de saber se o senhor se lembra da participação dele. Se... Ele assinou. Na verdade, nós elaboramos as representações, foi o meu gabinete, a minha assessoria, que formatou essas representações, e eu colhi assinaturas dos membros da oposição na CPI. Obrigado, senhor senador. Vamos mudar o foco agora nos procedimentos da CPI especificamente. O senhor se lembra se essa CPI era exclusivamente do Senado? Sim, era exclusiva do Senado. Apenas para o registro, em 2009 o PSDB era partido de apoio ao governo de oposição? O PSDB era partido de oposição. O DEM também, junto com o PSDB, compunha a oposição? Exatamente, o bloco de oposição. Certo. O senhor lembra quem era o líder do Senado pelo DEM em 2009? José Agrippino. Certo. O PSDB possuía dois membros na composição da CPI e o DEM um membro como cota da oposição? Exato, e os suplentes respectivos. Tá. No desenvolver dos trabalhos e considerar os aspectos políticos, o senhor se lembra se a CPI atuou livremente ao longo da sua existência? Não, ela foi nominada desde o início. O governo liderou o processo de nominação da CPI, escolhendo os submissos, os mais fiéis, determinando a composição da direção da CPI, desrespeitando critérios, desrespeitando a tradição do Congresso de compartilhar o comando da CPI, certo, e dirigir os trabalhos a partir do escritório da Petrobras em Brasília. As questões eram resolvidas. Obrigado, senhor. O senhor se lembra se as deliberações pela CPI do Senado eram votadas por maioria? Sim, necessariamente por maioria. Especificamente, alguma vez alguém se aproximou ou ofereceu ao senhor alguma vantagem eleitoralista para decidir em determinado sentido na CPI? Ninguém ousaria, porque se o fizesse, eu chamaria a polícia e mandaria prender. O senhor se lembra se a imprensa estava atenta aos trabalhos da CPI? A imprensa de início sim, depois começou a desistir da cobertura à CPI, exatamente porque percebeu que era uma farsa, que era uma CPI totalmente dominada pelo governo. Uma CPI para esconder e não revelar, por isso a imprensa se desinteressou. O senhor conhece Delfonso Colares Filho? Não conheço. Se cruzar na rua, não saberei quem é. Imagino que nunca tenha visto, né? Imagino. Certo. Mesmo que o tenha visto, não conheço, né? Porque não fui apresentado. O senhor soube, na época, ou alguém comentou para o senhor que algum senador recebeu dinheiro para votar em determinado sentido na CPI? Especulações sempre existem, né? Boatos sempre existem, mas eu não posso afirmar que esse foi o instrumento utilizado para abafar a CPI. Eu não sei quais foram os instrumentos utilizados pelo governo para dominar a CPI. Se houve pagamento de propina, eu não posso afirmar. Também não posso afirmar que não tenha havido o pagamento de propina. Obrigado. Porque boatos existiam. Certo, senador. Silêncio, a gente encerra por aqui. Outros defensores têm indagações? Não. O Ministério Público tem alguma indagação? Tem, silêncio. Microfone daí, doutor.
Bom dia, senador. Tudo bem? Bom dia. Como vai? Bem. Em relação aos trabalhos dessa CPI, que me consta o relatório, que redigido, assinado em 17 de dezembro de 2009, o senador Sérgio Guerra participou desses trabalhos? Sim, o senador Sérgio Guerra, embora sempre dissesse detestar CPIs, ele quis participar desta. Esse é um fato. Certo, e como é que foi a atuação dele, o senhor se recorda? Foi uma atuação combativa, fez vários requerimentos ou simplesmente não compareceu às sessões? Aqui eu estava vendo que o senhor e o senhor Sérgio Guerra eram titulares, correto, da comissão? Exato, eram os titulares do PSDB. Ele participou, eventualmente, sendo presidente do partido, nem sempre estava presente, devia ter outras atribuições. Não saberia afirmar se ele protocolou requerimentos. Não me lembro nesse momento. Mas é fácil verificar, porque, obviamente, isso deve constar dos registros lá do Senado Federal. Certo. E o... Também estou vendo o relatório. O senhor Sérgio Guerra e o senhor, pelo menos na versão que eu tenho, não assinam o relatório final. Não sei se existe uma outra versão assinada pelos todos os membros. Todos os membros precisavam assinar o relatório final? Na maioria, para aprová-lo, só a maioria. Eu não assinei porque não compactuava com a farsa. Nós denunciamos a farsa e por isso passamos a trabalhar paralelamente à CPI. Ao invés de frequentarmos as reuniões da CPI, as reuniões eram realizadas no meu gabinete para elaboração de um relatório paralelo que culminou com essas 19 representações, 18 durante a CPI e uma a posteriori. Essas representações foram uma iniciativa pessoal do senhor ou foi uma iniciativa conjunta do partido, inclusive do senador Sérgio Guerra? Foi uma iniciativa pessoal, em função da assessoria que tinha, de técnicos competentes que investigavam realmente, e nós obtivemos sim o apoio dos senadores de oposição. Todos assinaram, titulares e suplentes. Portanto, o senador Sérgio Guerra também assinou. Eu sei que o advogado mencionou, o senhor se recorda mais ou menos o mês de 2009 que foram feitas essas representações? Que tem uma reportagem do senhor no Roda Viva em maio de 2009 relatando basicamente essas irregularidades na Petrobras. Eu tenho aqui um relatório dessas representações, não sei se consta a data aqui, né, dessas representações todas, né? 19 representações, não diz aqui a data. Foi durante a CPI, não foi após a CPI. Nós não aguardamos a finalização da CPI. Inclusive, logo no início dos trabalhos, eu adiantei que se nós sentíssemos que a CPI estaria inviabilizando as investigações, nós trabalharíamos paralelamente e apresentaríamos o resultado do nosso trabalho ao Ministério Público, que foi o que nós fizemos. O período é até no transcorrer da CPI, mas aqui não consta, nesse meu relatório de publicidade, não consta a data. Especificamente em relação à obra de Abreu Lima... Aqui consta que os requerimentos foram apresentados até 6/8/2009, os requerimentos da CPI. Depois nós desistimos de apresentar, exatamente porque não havia consequência, resultado algum. Né? Por isso nós desistimos de apresentar os requerimentos e passamos a elaborar o nosso relatório com as representações. Uma questão que me chamou a atenção no relatório versava sobre o questionamento do TCU acerca de sobrepreço na refinaria Abreu e Lima. Exato. Na conclusão, no relatório final,
Dizia assim: o conjunto de indícios de irregularidades apontados pelo TCU nas obras de Abreu e Lima, depois da análise empreendida pela CPI, mostrou-se inconsistente. Em face desta constatação, reputamos desnecessária a adoção de providências adicionais em relação a essa investigação. Dentre as insurgências que o senhor mencionou, da sua parte, estava essa questão de Abreu e Lima? Sim, é a principal questão. Aqui está a nossa representação, que diz respeito ao fato de, em 2006, a Petrobras estimou o investimento de 4 bilhões de dólares e, em menos de 3 anos, o valor saltou para 12 bilhões de dólares. E, portanto, com claro superfaturamento. Aliás, um superfaturamento recorde, já que os valores são extremamente significativos. E de acordo com esse relatório do TCU, eu requeri os dados desse relatório do CPI, do TCU, foram identificados pelo menos 12 indícios de irregularidades na obra em relação à fase licitatória, à contratação do projeto básico e a ocorrências relativas ao contrato celebrado entre a Petrobras e o consórcio Camargo Correia, Galvão Engenharia, Queiroz Galvão e Norberto Odebrecht. As irregularidades são visíveis e precisam ser investigadas, o que adiantamos ao encaminhar essa representação. Certo. E nesse caso, a oposição não chegou a apresentar um relatório paralelo, não sei, desculpa a nomenclatura que é utilizada. Nós apresentamos na forma de representações. Apresentamos desta feita um relatório mais sucinto, priorizando as representações com o detalhamento técnico jurídico necessário para que elas pudessem ser consideradas pela Procuradoria Geral da República. E esse relatório foi votado em plenário, posteriormente à aprovação na comissão? Não, o nosso relatório não. Nosso relatório era ignorado pela CPI. O relatório votado em plenário da CPI foi o do relator Romero Jucá. Era um relatório escrito, obviamente, no escritório da Petrobras em Brasília. Era o que se noticiava à época. E nós não podíamos compactuar com esse relatório, nem comparecemos a esta sessão que deliberou sobre a aprovação do relatório Chapa Branca. Nós encaminhamos as nossas representações antes que esse relatório fosse aprovado. Estou satisfeito, Excelência. Obrigado, senador. Obrigado. Apenas um esclarecimento do juízo aqui, senhor senador. Tendo em vista que o senhor senador Agripino Maia foi arrolado como testemunha, ele apresentou uma informação de que ele não foi membro da CPI. Não obstante, Vossa Excelência mencionou que ele teria sido talvez membro suplente, mas Vossa Excelência recorda se ele efetivamente participou das reuniões da CPI? Sim, em algumas reuniões ele esteve presente. Até porque o líder tem essa prerrogativa de participar das reuniões de CPIs, mesmo não sendo membro. Eu não me recordo, sinceramente, se o nome dele constava na suplência, mas o advogado acaba de adiantar que ele assinou as representações, né? Então, eu imagino que ou assinou como líder ou como suplente daquela CPI. Uma última questão. Vossa Excelência tem conhecimento se essas representações deram origem a investigações específicas? Sabe a situação delas? Nós buscamos informações posteriormente e o procurador-geral informava que elas tinham sido distribuídas para o foro competente, especialmente Rio de Janeiro, Recife, Curitiba, no caso da Getúlio Vargas, e esses inquéritos foram instaurados e não sabemos das consequências desses inquéritos. A notícia é que esses inquéritos seriam instaurados exatamente desta forma compartilhada em razão da localidade dos atos praticados. Abreu e Lima, Recife,
plataforma, navio sonda e outros, Rio de Janeiro, Getúlio Vargas em Curitiba. Me lembro até que ouvi o delegado da Polícia Federal encarregado desse inquérito da Abreu e Lima em uma das comissões do Senado Federal, logo no início dos seus trabalhos. Durante os trabalhos da Operação Lava Jato, soube que houve um apensamento desse inquérito, esse inquérito passou a ser parte também do trabalho realizado pela Operação Lava Jato. É a notícia que eu tive a respeito. Em relação à representação sobre Pasadena, houve sim a instalação do inquérito em fevereiro de 2013. Tá bom, era esclarecimento do juízo, então vou declarar aqui encerrado o depoimento do senhor senador Álvaro Dias. Senhor senador, mais uma vez agradeço a sua disposição e a sua colaboração em participar desse ato. Nós vamos interromper aqui a gravação agora.